Oi, boa noite, boa tarde, bom dia. Meu nome é Isaac, sou médico veterinário. Tenho especialidade em oftalmologia clínica veterinária. Mas hoje eu vou estar falando a respeito de uma especialidade que não é a minha, mas eu tenho bastante experiência. Não por querer, mas por necessidade mesmo. Eu já tive uma farmácia veterinária e chegava casos assim para mim, então eu tinha que resolver. Então eu tive que estudar e aprender a como cuidar. Tá? Hoje eu vou estar falando sobre o uso de antibióticos para aves, né? Quais os tipos de antibióticos, o que eu posso estar fazendo. Né? Alguns antibióticos específicos são muito caros. Então eu bolei algumas técnicas. Bolei não, né? Eu simplesmente raciocinei, né? Pensei, converti algumas coisas que do caro foi para barato, foi para compensar, entendeu? Então alguns antibióticos que se usa em aves, em pó, por exemplo. Existem eles líquidos, injetáveis, existem eles para jogar direto na água e para aplicar, para se aplicar no animal, mas que podem também ser utilizados na água, no bebedouro. Então, mas não existe a dose convertida deles. Então, como que a pessoa vai saber passar para a ave, uma galinha, principalmente para aves de postura e de corte? Como dá para ave, né? Ah, eu posso estar no bico, eu posso aplicar no peito, eu posso jogar na água. Qual que é a dose que eu tenho que dar? Como é que eu tenho que fazer isso, né? Que tipo de antibiótico eu posso usar, tá? E para qual tipo de enfermidade que eu posso usar esse tipo de antibiótico? Por quanto tempo? É de 12 em 12 horas? É uma vez ao dia? Então eu tive que estudar e aprender para mexer um pouco com esses animais, tá? A farmácia veterinária não foi muito para frente porque basicamente o pessoal não quer pagar, não fala, ah, tá muito caro, o medicamento é caro, infelizmente é caro. E a cidade onde eu moro ela é muito pequena, então as pessoas não têm o costume de tratar o bicho, espera morrer e compra outro, né? É assim com cachorro, com gato, com vaca, com cavalo. Já viu uma pessoa dar veneno pro cavalo para tentar sarar o cavalo? Ah, se não sarar, ele morre logo de uma vez. É assim que a pessoa tratou do bicho. Lógico que o bicho morreu. Então, isso não foi para frente, né? Mesmo com boa vontade, é difícil, né? Como diz o ditado, né? De gente de boa vontade, o inferno tá cheio, né? Então, eu vou passar alguns nomes de antibióticos, tá, para vocês. As doses, eu vou passar as doses certinhas. Eu converti as doses, por exemplo, de antibióticos em pó, que são muito caros. Eu converti as doses de antibióticos injetáveis para jogar na água, tá? Eu vou estar passando cada um para vocês. Vou começar pelo mais famoso, né, que todo mundo conhece. Pelo nome comercial, né? Eu já tenho um vídeo de eu falando a respeito de nomes comerciais, para não se usar o nome, o princípio ativo, nome do princípio ativo, lembrar do nome do princípio ativo, não do nome comercial, porque nada mais é do que marca, entendeu? E marca, a marca ganha em cima, tá? Marca sempre mais caro. Vocês têm um genérico, quer dizer. Na veterinária não existe o genérico, existe o similar, né? Você tem o similar e você tem a marca. Então, o similar é a mesma coisa da marca, tá? Medicamento veterinário, no geral, é muito bom, tá? É melhor que o de humano, não tem comparação. Isso eu falo com propriedade, tá? Ou funciona ou não funciona na veterinária. Se não funciona, sai do mercado, entendeu? É simples. No humano, não. No humano, demora sair do mercado, tá bem? Só se várias pessoas morrer de uma vez e sair do mercado, tá? Vou começar com o mais famoso.
Terramicina. Famosa terramicina, vocês estão vendo? Fica ao contrário para vocês, né? Eu acho. Terramicina, injetável, 50 ml, marcas Zoetis. Qual o princípio ativo? Oxitetraciclina. Né? Oxitetraciclina, grava esse nome, oxitetraciclina. Porque tem várias marcas que não tem escrito terramicina, tá? Oxitetraciclina, você vai lá na agropecuária e fala, eu quero oxitetraciclina. Qual que é a base da terramicina lá? Você me passa todos, tá? Porque tem o mais barato, tem um de R$ 15 e vai ter de 25, entendeu? E é tudo a mesma coisa. Então vamos lá, oxitetraciclina para aves. Serve para infecção respiratória, infecção intestinal, tá? Trata várias doenças. A dose de oxitetraciclina injetável. Isso convertido para você jogar na água de bebedouro, tá? São 150 mg por litro, de 12 em 12 horas, de 7 a 15 dias. Eu jogo uns 15 dias de tratamento, de 12 em 12 horas. Tem que trocar a água de 12 em 12 horas. Ou seja, é igual ao quê? É igual a 0,75 ml por litro. 0,75 ml por litro é o quê? Vamos lá. Eu tenho acima de 3 ml aqui. Aqui são 3 ml, tá? 3 ml. Aqui, cada risquinho maior desse aqui é 0,5 ml. Tá vendo? Aqui eu tenho 1 ml. 1 ml. Aqui 0,5 ml. Então, vai estar aqui no meio disso aqui, ó. Tá vendo? Entre 0,5 ml e 1 ml. Você tem 0,75 ml, tá? De oxitetraciclina. Você tem que puxar isso e jogar em 1 litro de água, tá? Aí você faz a conversão. Ah, se for para 5 litros de água, você vai puxando. Ou então você converte, faz a regrinha de 3 e vê quanto que dá tudo, tá? Quanto você tem que puxar para jogar no, na quantidade desejada de água que você quer, tá? Compensa muito mais do que você comprar um em pó. O em pó é muito caro. É muito caro mesmo. Aí eu não me lembro quanto que era. Nossa senhora, eu acho que tava R$ 30 o pacotinho. R$ 30. Esse frasco de 50 ml da terramicina da marca mesmo tá 25. Entendeu? Injetável. Entendeu? Então compensa muito. 0,75 ml por litro. Tá? Só que você tem um trabalhinho de trocar cada 12 horas. Mas isso faz até bem para a ave, né? Porque você vai estar dando água fresca direto para a ave, tá? Então essa é a dose de oxitetraciclina para aves, injetável via oral, tá? 0,75 ml por litro de terramicina injetável, oxitetraciclina, tá? Vamos para outro. Corta-curso, né? Corta-curso, doxiciclina, doxitrate, né? Tinha um famoso, eu esqueci o nome, Farmadox. Ô, bichinho caro, viu? Nossa, Deus, você não tem ideia do custo, do preço que é. Eu comprei só um frasquinho, um pacotinho daquele para vender mais de R$ 100. Mais de R$ 100, doxiciclina. Aqui eu tenho ela injetável, tá? Só que o chato, a vantagem do em pó é que você mistura na ração e vai jogar na ração. A chatice desse aqui, você vai ter que dar direto no bico, tá? Direto no bico. De 12 em 12 horas também, por 14 dias, tá? Por 14 dias. Doxiciclina, o famoso corta-curso, tá? Doxiciclina injetável só tem, eu acho que é essa marca, tá? Que é da Ourofino, corta-curso. É o mesmo do Farmadox. Farmadox. Vamos lá, 25 mg por quilo de ave, ou seja, 0,6 ml por quilo a cada 12 horas por 14 dias. Também a cada 12 horas, tá? Isso, como eu falei, é por ave, né? Você vai ter que dar de todo. Cada ave você vai ter que dar no bico, direto, tá? E é por quilo, 0,6 ml. 0,6 ml, vamos lá. Eu tenho 0,5 ml aqui.
Ó, 6 ml aqui. Eu puxo mais um aqui, ó. Tem um risquinho aqui, 0,6. 0,6 ml. Direto no bico. Joga lá, pá. Cada 12 horas por 14 dias. Tá? Via oral. Eu não sei se pode dar injetável, tá bem? Não sei se pode injetar no peito. Terramicina eu acho que pode, mas se for ave de corte, fica ruim, né? Você vai ferrar um pouco com o peito da ave, né? Com a musculatura. Porque é um negócio que inflama, tá? Então eu aconselho dar via oral também. Tá bem? Então corta curso, doxiciclina, injetável, 25 mg por quilo. Tá, ou seja, para cada quilo de ave você dá 0,6 ml no bico a cada 12 horas por 14 dias. Tá? Infecção intestinal, principalmente infecção intestinal. Tá? Serve também para salmonela. Salmonela é bom, muito bom. Tá? Agora vamos para o que eu mais gosto de usar. Todo mundo gosta da terramicina, né? O pessoal é viciado em terramicina. Nunca vi, pelo amor de Deus. Só pede terramicina, mas é na cabeça do povo, né? Fala, ah, deu certo, vou ficar só nesse. É, não pode, antibiótico não, você tem que revezar antibiótico. Você não pode ficar só usando um antibiótico só, não. Mesma coisa para carrapato, se você usar o mesmo veneno direto, o carrapato vai começando a ganhar resistência. Bactéria é a mesma coisa, ela ganha resistência. Então vai variando, tá? Eu tô passando 3 antibióticos aqui, vou passar mais um agora. Então vá modificando, tá? Vamos lá, mais um que eu mais gosto de usar. Enrofloxacina a 10%. Enrofloxacina é Xemitrio oral, Enroflex, tá? A 10%. Tem várias concentrações. Né? Tem de 10%, que é o mais forte. Tem o de 5%, 2,5%, tá? Que modifica a concentração, né? Então, se esse aqui é de 10%, isso significa que o de 5% é a metade da concentração desse. Então, você tem que dar o dobro, né? E o de 2,5 você tem que dar 4 vezes mais, tá? Então, é matemática básica, né? O básico do básico, tá? Então, Xemitrio oral. Não, esse aqui é oral, ele já vem na bula, tá? Então, você já joga ele direto na água. E funciona. É uma beleza, é uma maravilha. É, infecção respiratória, infecção intestinal, outras infecções relacionadas. Eu tô passando antibiótico, mas vocês não esqueçam de vacinar a ave, tá? Eu tô falando antibiótico, mas a pessoa já vem direto pro tratamento. Ela tem que ter a prevenção, tá? Para bulba, para outras doenças, tá bem? Tem que vacinar a ave. Vacina, compra vacina e dê pro pintinho, tá? Pro frango. Tá? É importante. Tá? Vamos lá, Xemitrio oral, enrofloxacina. 1 ml para cada 2 litros de água, né? Isso é uma vez por dia, né? Essa é a vantagem desse. Uma vez por dia você já joga lá e deixa, tá? O mesmo vale pro injetável. Olha que beleza. O injetável. 10%. A mesma coisa, mesma bosta. Enrofloxacina a 10%. Injetável, esse aqui já tá até aberto. Tá usado. Eu uso nos bichos de vez em quando. Tá? Se for dar em outro bicho, injetável. Nunca dê subcutâneo, tá? Se você der subcutâneo, por exemplo, em cachorro, vai dar um abscesso gigantesco. 10%, a 10% não dê injetável subcutâneo. Sempre dê muscular. Tá? Enrofloxacina 10%. O injetável também pode ser a mesma quantidade, tá? 0,5 ml para cada litro de água, ou 1 ml para cada 2 litros, tá? Tratamento por no mínimo uns 10 a 15 dias, tá bem? Uma vez ao dia. Esse para mim ele é um dos melhores, tá bem? Esse para mim é um dos melhores. Ele é de amplo espectro, ele é barato. Aqui, esse é um frasco de 100 ml, custa R$ 30. 100 ml, entendeu? Quantos litros de água dá pra usar em 100 ml? Entendeu? Se 0,5 ml é por litro, você joga 200 litros,
Entendeu? Esse frasquinho aqui, você consegue usar em 200 de água. Entendeu? É muita água, né, pra galinha beber. Né? Então compensa, é barato, é excelente, dá para associar com outro. Você pode associar os antibióticos? Pode associar, tá? Você pode, por exemplo, associar a terramicina com a amofloxacina? Eu acho que pode sim. Quer dizer, deixa eu ver. Não. Retiro o que disse. Não pode. Terramicina não. Porque são de famílias diferentes. Termicina, ele é um bacteriostático. E o enrofloxacina é um bactericida, tá? Então não pode associar. Talvez o corta-custo, sim. Não, também esse também não. Esquece o que eu disse. Esquece. Usa separado, tá? Depois acabou de usar um, daí você troca para outro, tá? Não joga tudo de uma vez, não, que você vai fazer uma bagunça no animal. Tá bem? Pode até piorar a doença. Não mistura não, tá? Outra coisa importante que dá para se jogar, e isso dá para associar, tá? Eu peguei só para demonstração, né? Mas serve de exemplo. Vitamina, né? Vitamina para A, vitamina C, complexo B. Existe vitamina própria para ave, para ave não, para bicho, né? Tem o VitaGold, que é excelente, é muito bom. Tem um grandão, né? Tem um pequenininho, tem vários tamanhos. Tem outras misturas, né? Mas todos esses, até o de uso humano dá para jogar, entendeu? Só tem que saber a conversão. O bom de uso veterinário é que ele já vem na bula, quanto você tem que jogar lá, tá? O VitaGold é muito bom. Qualquer vitamina é essencial. Você pode associar junto, tá? Ajuda na imunidade da ave, melhora a aparência do animal. O animal come mais, né? Principalmente com vitaminas do complexo B. Normalmente elas sempre vêm associadas nesses complexos vitamínicos para aves, né? Que você joga na água. Sempre vem vitaminas do complexo B, B12, B6, que são excelentes para aumentar a fome da ave também, né? Ajudar a ave a comer, tá? O metabolismo também. A vitamina C, ela é importante para a imunidade, ela é um antioxidante, tá? Ela limpa o organismo da ave, melhora os componentes do corpo em geral, tá? Então é excelente para a saúde do animal, tá bem? Então esse foi o vídeo de hoje. São alguns antibióticos e algumas dosagens que eu coloquei, que eu, como se diz, que eu converti, né, para uso de injetável para uso oral, né, para uso oral na água ou direto no bico, tá bem? Então dá para se usar, pode se usar dessa forma sim. Pode-se usar, tá? Talvez não possa ter diferença, tem diferença em relação a como é absorvido na ave. Pode demorar mais tempo, pode absorver mais rápido, pode ficar menos tempo no organismo, pode ficar mais tempo, porque eles foram feitos para serem injetáveis, tá? Mas estão sendo misturados na água. Por isso, alguns coloquei de 12 em 12 horas, outros uma vez ao dia, porque já é próprio para ser colocado na água, tá? Lembre sempre de trocar água, né? Por exemplo, de 12 em 12 horas, tá? Principalmente em aves contaminadas. E separe as aves que estão doentes das aves sadias, tá bem? Não deixe junto. A ave doente fica no lugar de ave doente. A ave sadia no lugar de ave sadia, tá? Não deixa o máximo longe possível, tá bem? Então, esse é o vídeo de hoje, tá? Espero ter ajudado alguém. Se foi de ajuda para alguém, curta, compartilhe, se inscreva no canal, ajude o canal a crescer, tá? Eu estou aqui só no fundo de casa, eu só estudando. Eu faço esses vídeos de vez em quando para pegar. Quebrar meu tempo, né, para esfriar a cabeça de algumas coisas,
para passar o tempo, né? E também estudar, né? E passar conhecimento, né? Coisa que é muito difícil achar no YouTube, certa, né? Coisa certa. Isso aqui eu estudei, eu fiz as contas, eu procurei em livros, procurei em artigo científico, li bula de medicamento, muita bula de medicamento para passar essas doses, tá? Não tem nada errado nessas doses, podem procurar nas bulas dos medicamentos e ver a quantidade certinha que tá tudo lá, tá? Essa concentração, essa quantidade, tudo certinho, tá bem? Então esse foi o vídeo de hoje, valeu, e se você tá aqui, quer dizer que você veio procurar conhecimento, coisa difícil hoje em dia. Valeu, obrigado e até mais.